um imã. 50 anos, vocês não vão ficar com esses cabelos assim? E daí? Nossa. Ah, não sei. Ah, isso é ficar... Olha o que a gente vai ficar com 50, você vai ter esse cabelo assim também? Vou, porque eu sou menina. Ah. Mas você vai continuar moderna? É tonta, mano. Falou, o guitarrista aqui, ó. O guitarrista, o Léo Vaca, de Santos, disse que gostou do som do Glória. E é usada a técnica de harmônicos artificiais. Oh. Cujo mestre maior é Zach Wild, o guitarrista do Ozzy Osbourne. Caraca! E eu toco no guitarrista! Caraca! Ele quer saber se os guitarristas têm influência. Eu tô com a camiseta da banda aqui do Zach Wild, Black Label Society, ele é, hoje, por coincidência. Exatamente. Então, tá vendo cima, só, né? o Léo conhece mesmo. Muito bem, Léo. Um abraço pra você. Tem pergunta no Twitter aqui. É bacana quando o cara... quando o cara... Pois não, é fã. Ele é o Pombo Cláudio. Alguém pode fazer as perguntas ou você? Você vai fazer de novo. Não vou esquecer. Então você faz, eu vou até fechar isso aqui. Calma, para a bola. Só ela quer falar, tá excitada com os caras, só ela. Excitada, não fazem meu tipo. Não, não. Ah, não. Pergunta seguinte. Meu bem, pra quem comia salsicha, peito de peru é banquete. Tá bom. Então, e aí, tá com a camisa do Black Label Society. Daí, sei lá, a minha irmã é fã da banda e tal, mas ela não tem noção nenhuma das referências de vocês. Vocês não fazem um site falando assim, ensinando os fãs de vocês. Porque, desculpa, fã é muito burro. Acha que vocês inventaram isso. Calma, Amanda, calma. Fala assim dos fãs, né? Não, não, mas sério, a gente sempre fala das bandas. A gente sempre fala das bandas que são influências do Glória, sabe? O pessoal sabe até. É que os fãs, eles procuram... É, eles acabam conhecendo o Glória até antes, porque tá mais acessível hoje em dia, entendeu? Mas vocês podiam ensinar, né? Sim. Gostar de coisa mas, boa. Mas porque são... vai do Glória, vai pro NX Zero. Não, mas isso aí é o cara que tem que ir descobrindo. É? São poucos os fãs que vão então, atrás mas das influências. Mas isso é bacana. O bacana é você, quando você gosta de uma coisa, você vai descobrindo. Hoje em dia tem internet pra isso, bebê. Vá então, procurar, penso, vá procurar. As amigas da minha irmã, elas nunca vão procurar o Black Label Social. Porque elas são trouxa como porque você. Elas são meninas. O trouxa é trouxa. Você é trouxa, mano. É. Gente, se dependesse da Amanda, bicho, eu ia subir no palco, mano. Você é um cara que não gosta desse tipo de música. Não faz parte do meu universo. O que você gosta? Não, eu gosto de outras coisas. O que você gosta? João Paulo e Daniel. Eu gosto de Frank Sinatra, Rod Stewart, tem um outro estilo musical. Lady Gaga. Posso fazer um hamburguinho na chapa? Hamburguinho na chapa? Eu já tenho um hamburguinho na chapa dos rapazes. Primeiro eu queria fazer uma colocação, vocês estão com um CC terrível, principalmente você, rapaz. É insuportável ficar do seu lado. Tá difícil. Quem tá com CC? Deixa eu ver. Qual dele? Deixa eu ver. Eu sei que vocês são roqueiros. É o lance do rock, né? É o lance do rock. Moderno. Só pra dá vergonha. Então. Dá vergonha. Tá um cheiro pesa. Isso tem que ser mandado embora. Pode fazer parte do universo do rock and roll. E não faz parte no do. No frio não tomamos banho. No frio não tomamos banho. Mas eu tenho um hamburguinho na chapa, achou não é do odor de vocês. É do Elliot. Oi. Hoje você também com esse estilo, pica-pau, roqueiro, né? Rockabilly. No passado, pouca gente sabe, mas você já participou do Talentos Brilhantes com Moacir Franco. É verdade. Como eu cresci no. Eu cresci no meio da música, meu pai, como já foi dito, né? Da dupla DNG. Cantou Gessé. Então, eu nasci cantando praticamente. Quando eu era pequeno, meu pai. Na verdade, eu ouvia o que ele ouvia, né? Então eu comecei cantando Gessé no carro. Canta, não, é. Canta um pouquinho. Rimas que vem e que vai. A solidão que fica. Avançando contra o cais. O baitola se mete. Gessé pereceu, não pereceu? Pereceu. De coração, hein, Miriam? Ele tinha o dentinho quebrado na frente. E participei do programa Pequenos Brilhantes com o Moacir Franco. Isso foi a melhor coisa que eu ouvi. Porque a gente sempre quis zoar ele falando disso. Mas Verdinha veio e falou, né? Que coisa maravilhosa. E no, mas por que zoar, pô? Você também não fez nada pequeno? Fiz. Ele já era. Faz ainda. Eu dei flor pra Angélica uma vez no programa dela. Meu tio trabalhava com ela, aí eu peguei ele e falou... Angel ele Mix? Me pegou, isso. Você foi no Angel Mix? Foi. Eu fui no Angel Mix, aí eu peguei a florzinha e levei pra ela e meu tio ficou rindo de mim. Mas você era ganhou a medalha, meu sonho era ter a medalha do Angel Mix. Não tinha. Eu lembro que eu conheci até o Fofão na época, tinha aquelas Angelicats, tinha tudo, né? Era na antiga emissora, sabe? Fofão era Roots. Mas é assim, todo cara, quando é artista, começa desde pequeno. Tem o seu passado. Não é, Silveirinha? É lógico. Não é que nem você que tá tentando até tô hoje. Tô tentando e não consigo, impressionante. Não, sou sincero, vocês não cheiram bem, isso é bom falar. Vamos para as curiosidades também, que é bom abordar? Vocês já venderam CD?
de vocês lá na galeria do Rock? Isso daí é mentira, babá? Não, já vendi em todos os lugares, mas na galeria principalmente. Tem ainda CD lá vendendo Glória, mas já vendi, eu já peguei camelô, caixinha. Vocês ficavam com uma... Não, eu pegava a caixinha de CD, ia na galeria do Rock de loja em loja e oferecia o CD do Glória. Um cachê de uma banda mainstream, você diz, de uma banda muito grande ou uma banda underground? Bom, de uma underground pode calcular aí uns R$2.000, uma banda grande. Uma banda que é muito grande. Mas R$2.000 colocado? R$2.000. Colocado? Não, não, R$2.000 mais transportes. Tá. Tanto que o Thiago... Tem uma Kombi. Antes quem paga a Kombi, quem paga a Kombi? Não, quem paga é o organizador. Antes, quem fechava, quem fechava o show era eu e o Thiago, que trabalha com a gente. Então, a gente fechava o show ali com o telefoninho. Chato, então, tem que pegar metade. Sim, acertada. Sim. Então, já teve uma vez que ele que fechava o show ainda, ele fechou um show lá em Salvador. Chegamos em Salvador, 4 horas da manhã, cadê o organizador, meu? Era underground ainda, né? E o organizador não chegava. Deu 6 da manhã, chegou o organizador assim, 8 da manhã, chegou tranquilo. Aí ele é muito puto, falou, e aí, meu, onde você tava? Ele, tava esperando o ônibus voltar a circular pra vir buscar vocês. Meu, não tinha como ir pra... Hotel. Foi buscar de um ônibus. Não tinha hotel. A gente foi pra casa de um cara que era amigo dele. Resumindo, meu, dormimos no chão. Assim, e o CC entendeu? Junto? Sempre. Sempre. Isso é o mais importante. Ó, e eu vou falar, já fiquei 3 dias sem tomar banho, hein? Banho é luxo, banho é luxo. Isso chama-se perfume almiscarado. Sim. Ai. Sabe como se chama também? Trabalho com a pessoa não, que não, tem não, muito, não, Emílio. Se chama perfume acebolado. É fácil. Mas o emo, Emílio, surgiu faz tempo, foi na década de 90, o emo já morreu, e isso que o pessoal passou, que é o emo hoje em dia, não é emo, entendeu? Ah, não tem mais não emo. Não tem mais emo, isso que falam que é emo, que falavam que o NX ou o Fresno, não era emo. O NX é uma banda de pop e o Fresno também. Mas nós temos influências de bandas emo antigas, que aqui no Brasil ninguém conhece, que são bandas underground americana. Tipo, City 14. Nossa! Não, o Hits of Spring, o Fugazi, que são bandas que ninguém conhece. É emo. Não, então, Hits of Spring. Mas é, o que acontece, a gente fala mais de rancor, entendeu? A gente fala mais de raiva e de rancor. Sim. Acumulando raiva. São músicas do Senhor, a gente é muito revoltado, né? Mas a gente fala mais disso, entendeu? A gente não fala tanto do sentimento, te perdi, estou com saudade, que seja, não. Tomara é um que negócio você mais de... Odeio você, se me largar. Tipo, vou colocar sua cara na privada e dar descarga, isso. É isso? Sim, é um negócio mais de... O Glória fala muito mais de rancor. Do que um sentimento. Então vocês eram zoados, bichinhas vingativas. Sim, sim. A gente fizeram sempre... vítimas do bullying. Vítimas do bullying. Eu nunca ouvi essa. Ela é moderna. Eu sou pra Frentex. Eu tenho uma pergunta. Então, eu também tenho. Eu também tenho. Mas você acha que tem. Quando vocês fazem um disco, tem uma mensagem? Message na bottle? Ah, com certeza. Você acha que tem uma? Acho que é uma autoajuda, né? Querendo ou não, a gente fala muito de autoajuda pra você. É, você superar, você gostar de você mesmo, a partir de tudo. Como assim, o Roberto Chinachique Heavy Metal, colega? Quem? Pingar pode dar certo, é isso? Com certeza, você acha que não? É uma mensagem no seu trabalho, pô. O cara tem uma ideologia, sim, né? Sim, nesse sim. Nesse caso seria uma ideologia, certo? Eu acho bacana. Bom, cadê a música aí? Muito bom. Você sabe o que eu acho bacana? Essas bandas novas são boas. São muito boas. Modernas. Não, mas são boas, é bom. Não é uma cena de rock, né, Emílio? Não, eu acho bons músicos, boa gravação. Que bom. Mesmo quando vem aqui, os caras falam, não, NX0 e tal. Porra, o som do NX0 é bom, aquele Fresno. Sim, claro. Bom, né? Você ouve o disco, é bom. Não, são discos qualidade. Muito bem produzidos, com certeza. É, tem qualidade, você vê não, que não tem brincadeira. Sim, aqui. Eu concordo com você plenamente. É bem feito, é muito bem feito. Tem muita gente que eu vejo criticando, mas, meu, mal o pessoal sabe que o Fresno, que o NX0 rala pra ainda estar nesse meio, entendeu? Que não é um meio fácil, é um meio difícil pra caramba de conviver. Meio pop é muito difícil. Eu acho, assim, muito, muito bacana, muito bom. Som tem qualidade, né? Os ouvintes aqui gostaram, o Bola foi embora com o Twitter. Emílio, posso lembrar uma coisa? Feliz, o Bola gostou muito dessa música. Posso só lembrar uma coisa que a gente tá concorrendo ao prêmio Multishow de música brasileira. Isso, pro pessoal voltar no Glória, né? Só voltar com gente mesmo. Só volta se vocês tomarem banho. Qual é o pior? Não, é banda revelação, prêmio Multishow 2009. Concorrendo com quem? Ah, estamos concorrendo com a Malu Magalhães e com outras bandas aí. Como é que eu não lembro o nome agora? Mas a Malu Magalhães é difícil ganhar dela, né? É, mas a Malu é uma gracinha, né? Ela chega lá e fala, é tudo nada, é isso aí, é o pássaro. Ela é boa também. Sim, com certeza. Gostei do som dela. Sim, eu gosto bastante. O CD da Malu, gosto bastante.